E aí pessoal, hoje nós vamos mostrar aqui uma novilhada girolanda, uma novilhada muito boa aqui, onde tem uma vaquinha, novilhinha parida, né? E boinha de leite, inclusive. E estamos colocando à venda, viu? A gente aproveita a oportunidade e lembra pessoal, Rural Mais Sertão. A Rural Mais Sertão é manutenção, peça de reposição para ordenhadeira, é material de limpeza, pós-dip, pré-dip e por aí vai, pessoal. Então, ligue para o telefone 799-670-480, na Rural Mais Sertão, você vai ter tudo para a sua ordenha. Também, pessoal, a gente aproveita esse mesmo número, alguém que estiver interessado em comprar 4 novilha boa, girolanda, entre em contato com o mesmo número que a gente temos aí para vender, viu, ok? Pessoal, muita chuva no sertão sergipano, é que está o tanquinho cheio ali, né? E, sem muita conversa, vamos ao vídeo. Eu quero aproveitar também e mandar um abraço aqui para Fábio, em Itabaiana, Sergipe, Deraldo, de Serrinha, na Bahia, pessoal, Cidade de Fátima, na Bahia, Paulo Afonso, pessoal de Alagoas, também mandar um abraço aqui para o pessoal dos canais aqui que estão sempre participando dos nossos vídeos, Leonardo Feitosa, Vida na Roça, entre lá e dê um likezinho, diga que veio do Mundo do Aprendiz. Sérgio e Edna Araújo, Coisas de Goiás, Roça e Gado, nosso amigo que está sempre presente, e muitos outros aí, pessoal. Um abraço para todos vocês, de norte a sul, leste a oeste do Brasil. Vou deixar essa gola desse jeito que tá, é prática, viu? Essa gola aqui tem que ser assim mesmo, pessoal. Já tá virando moda essa moda, essa gola assim. De repente vocês vão ver também e fazer desse jeito, ok? Vamos ao vídeo. Aí pessoal, quem tiver interessado, ó, uma novinha aqui, ó, essa novilhinha, o bezerro dela tá ali, tá paridinha, deve ter umas 3 semanas, 30 dias de parida, viu? E pessoal, não é vaca de muito leite, também não tá comendo direito, né? Tá aqui trancada nesse confinamentozinho aqui com essas outras, vou levar para o terreno, né? Mas ela não está comendo direito, viu? Então eu tirei aqui 4, 5 litros dela, sem comer quase nada. E o bezerrinho dela está dando reira. Então, sinal que se tratar, acredito que deve ser novinha de 10 litros, por aí assim. Então não é novinha de muito leite. Aí tem aqui essa novinha que é muito boa. Essa eu considero a melhor do meu gado, essa novinha aqui. Então nós vamos vender essa novinha. Tá um pouco descarnada porque veio do terreno, tá aqui, não tá se alimentando muito bem, não tô dando muita comida, tá presa aqui, né? Pra acabar de acertar aonde eu pego a palma, tá, choveu muito, então não tá como pegar, tendo como pegar, aí eu tô dando menos, dividindo, pegando na minha palminha ali que é nova, com pena de cortar minha palminha nova, aí não tô dando muita comida a elas. Muito boa essa novilha, olha que, que espetáculo de novilha. Isso aqui, aqui sim, aqui é promessa de vaca boa aqui. Eu acredito que aqui é promessa de vaca de 20 litros para frente. E essa também tá prenha, ela tava limpando o bezerro esses dias. Você vê que aqui ó, a pula dela aqui ó, como é que tá soltando esse negocinho aqui. Isso aqui a gente fala que tá limpando o bezerro. Ela tá com 5 meses mais ou menos. Aqui ó, muito boa essa novilha, muito bonita, muito bem pintada. E tem essas duas aqui, ó. Aqui é duas girolandas. Muito boa também. Onde tem uma dessas aqui, ó. Essa que tá com a cabecinha baixa aqui, ó. Onde tem essa aqui. Isso aqui é um espetáculo. Isso aqui vai ser uma vaca. Isso vai ser uma... Quem entende o que é girolanda sabe que aqui é coisa boa. Aqui acho que é uma 7/8. Sabe que isso é coisa boa. Essa aqui sim é girolanda mesmo de qualidade, ó. Uma novilha dessa aqui no curral de um rico aí, de um fazendeiro, de um tirador de leite, é 7 mil conto, 8 mil para frente uma novilha dessa, olha lá. Mas aqui tem um precinho de vender, um precinho muito bom, olha, bem pretona, né, bem feita, estilo girolanda mesmo. Essa aqui é, essa é a tradicional girolanda, essa sim é a girolanda mesmo, falada mesmo, achar que essa aqui é a 7/8. 3/4 a 7/8 girolanda. Essa aqui já é mais puxada para mestiça, né?
de onda mais amestiçada, né? Apesar de ser preta também. Mas vamos todas essas aí para venda, pessoal. Ok, pessoal? Olha que coisa linda aí. Estão comendo, comeram a palminha, estão comendo um rolãozinho, não estão se alimentando muito bem. Estou botando à venda. Se eu vender, bem, se não vender nesses 15 dias, aí vai pro pasto. Tem muita comida, choveu muito, os tanques lá estão cheios. Agora vieram embora para cá, tive que trazer por falta de água, né? Não tem, ali é o bezerrinho aí. Ali é o bezerrinho filho da nuviazinha, isso aí. Bezerrinho, se tiver, tem 30 dias. Mas é uma coisinha linda, né? Você vê que ele tá meio reiradinho. Tô tirando o leite dela, mas tá ficando muito leite. Primeiro eu não sei tirar leite direito, né? Não sei tirar leite direito, aí já fica leite por conta disso. E depois, porque eu tô tirando 4, 5 litros, cheguei a tirar até 6 litros de leite dela. Aí chega em casa, tem que jogar no mato. Dá um, dá outro. Tem que só tá dando a outro e tendo um trabalho da penta para tirar. Vou ver se o bezerro come, mas só que eu tô vendo que vou ter que tirar porque tá dando reira. É melhor tirar e dar um pouco do que o bezerro adoecer com tanto leite. Não tô dando ração de leite a ela, comendo uma palminha e um rolãozinho velho de milho com um xerenzinho pouco que eu tô dando a ela. Mas é bonitinha também essa vaquinha, bem bonitinha. Aí, ó. Aí, pessoal, é só se interessar, entrar em contato, né? E leva essas 4 novilhas, vou botar aí no seu curral aí, ó. Venda, queima de preço, é queima mesmo. Não tem aquele negócio, ó, chegou a hora de queimar, tá aqui, ó. É queima, barato mesmo, que é pra vender, que é pra desocupar o espaço, viu? Tô sem tempo, não quero levar pra lá, pro terreno, porque não tem como botar essa vaca lá. Se eu botar essa vaca lá no terreno, ela vai adoecer. Porque tem muito leite e lá ela vai comer muito, apesar de que aí uma hora ou outra esse bezerro adoece e é pior, então vou ter que vender. Não é vaca de muito leite, igual eu falei, né? Para o bezerro se torna muito leite. O bezerro beber 10 litros de leite no dia, ele vai herar. E eu acho que se ela tiver comendo certo no pasto, ela dá seus 6, 8 litros no pasto. Eu acho que ela dá, né? No pasto, só no pasto. Ela tá dando aqui. Chegou daqui, cheguei a tirar aqui 5, 6 litros aqui, sem comer direito, a barriga seca, imagina que ela tiver com a barriga cheia. Então assim, não estou dizendo que é vaca de muito leite, mas um leitinho razoável que dá para pagar ela, porque é pequenininha, é uma vaquinha pequenininha, então o leitinho que ela tira dá para pagar ela, ainda sobra uma coisinha para o dono, sem dizer que está criando bezerro, né? Então pessoal, é só se interessar e ligar. Estou investindo também na loja, né? Depois eu compro outras. Aí quer dizer, mas ela vai, ela é muito boa, não tem como deixar ela só também não, ela tem que ir, depois eu compro outras, depois eu compro mais uma, vou repor as gesses, é, olha aqui no vídeo ali, mansa, girolanda mais aí, olha, como é que eu me aproximo dela, mansa, que tem gente, tá, o gado de girolanda é um gado estrovado, é um gado brabo, é muito planejo, foi criada de pequenininha no meio da gente, então se torna manso, e também a índole do bicho, sabe? Depende do manejo e a índole já do animal. Aí, ó, vem me cheirar aqui, ó. Aqui, ó, você vê. Tá aqui de cima, que nem a câmera tá pegando direito. Pra vir me cheirar aqui, ó. Aí, ó. Eu faço o movimento, aí ela se afasta, mas ela quer vir me cheirar. Isso aqui, Deus benza, viu? Olha o olho dela, o olho da bicha aí. O olho de girolanda mesmo, redondo. Inchadinho do lado. Aí, vem, chega, você não quer vir, vem. Tá murchadinha. Que elas estavam de ponta, mas eu murchei todas elas, eu murchei essa, murchei aquela e a outra, murchei as três, tem gente que não gosta de gado de ponta, então peraí, aproveitar o verão, aproveitar que elas estão presas, mandei passar o serrote e murchei, viu? Aqui, ó. Então, se interesse, chegue pra loja e compre 3 novilhas top, eu digo assim, 2 cabeceiras mesmo, classe A, 2 cabeceiras, que é essa aqui, eu chamo, eu considero essa aqui de cabeceira aqui, ó. Essa aqui é cabeceira, ó. Essa é cabeceira, né? E a outra lá, ó. E essa aqui, ó. Aqui é a parede da cabeceira, aqui é 2 cabeceiras mesmo, aqui vale a pena comprar uma novia dessa. Quer se apresentar para a cama, minha filha, é? Deixa eu abrir a câmera, oxe, aqui, ó. Olha que novia linda. Essa novilha só
Se os caras chegam e dizem, não, eu quero comprar só essa novilha. Essa novilha sozinha, eu não vendo ela por 5 mil. Essa sozinha, se for escolher ela sozinha. Agora no rebanho ela tem um preço de vender, bem mais barato do que isso, no rebanho. Viu? Agora se disser assim, vou escolher essa. Essa só eu não vendo por 5 mil. Boi bom. O boi dela era um gi puro, mas é excelente mesmo, de leite. E a mãe dela é uma girolandazinha. Aí ela já saiu quase gi, tá vendo? Até mamilo tem. Ali tá a paridinha. E aqui tá o safadinho do bezerrinho. O bezerrinho deve ter o que? Uns 30 dias dela, se tiver 30 dias de parido. Vendo, pessoal? Ó, o chicotezinho dele, você vê que ele tá já reirando um pouquinho. Ele já tá grandinho, ele sustenta. A barriguinha dele é boa, ele sustenta. Deve tirar, porque se não tirar, mata. Se não tirar o leite, mata. Então, é sinal que é boinha de leite, né? Se o bezerro não tá dando descimento, eu tô tirando 3, 4 litros todo dia. Cheguei a tirar 5, 6. Mas aí, prende. Isso prendendo 5 horas da tarde. Prendendo 5 horas da tarde. Aí tô deixando ele mamar, depois que ele mama é que eu prendo de darzinha. Aí mesmo assim já tô tirando 3, 4 litros. E deixando mesmo, deixando muito leite. Chega quando termino, ele apoia e fica com o canto da boca cheio de leite. Viu, pessoal? Mas, entenda bem, não tô dizendo que é vaca na boa de leite. Vaca boa de leite é de 15, 20 litros. Ela pode, pode ser que chegue a seus 10, 15 litros. Eu acho que de 20 litros não chega não. Mas se os 10, 15 se tratar, provavelmente pode ser até que dê. Eu conto como uns 8 a 12 litros. Conto a média mais certinha dela, que eu acho, né, que ela atinge. Que ela é muito pequenininha, né? Se ela fosse grande, apesar de que tem raquinha pequenininha assim que dá 20 litros, mas é outra coisa. A raquinha dessa pequenininha, se der 20 litros, aí é de 10, 12 mil pontos para frente. Uma raquinha, 20 litros, uma raquinha daquela, que é do tamanho de uma gessinha, do tamanho de uma gessa aí, é. Mesma coisa da Jesse, coisa daquela ali, pequenininha. Já tá lá mamando, já tá mamando. E o leite nesse tanto, ele encheu a barriga que apoiou e já tá lá de novo mamando. Entendeu? E então, pessoal, aqui tá, né? É, se interessar, vir pra loja, entrar em contato com a gente, tá pra vender mesmo, viu? Olha que coisa linda aí, ó. Aqui no Vila Linda. Certo? Pronto. Até o próximo e fiquem todos com Deus, viu?